Fala, turminha, show de bola. Aqui vem mais um Drops. Esse vai ser bate-bola, jogo rápido. Só aquele videozinho maroto, aquele videozinho moleque. Primeira parte. Uma dica pra quem visitar a cidade. Os walking tours. Os tours que você faz andando com guia. Você tem muita opção em Edimburgo desses tours. Você tem tours de graça. Você tem tours que você paga uma taxa específica no começo, que geralmente não é muito caro, ou você pode até alugar um tour privado para você. E os temas são os mais diversos. Você tem o tour histórico, que vai contar a história da cidade andando pelo centro, das personalidades, das pessoas famosas, dos nomes famosos que moraram aqui ou que são aqui de Edimburgo. Bom, e o tour de terror, você tem alguns desse segmento. Você tem o Ghost Tour, né, o tour sobre os fantasmas, sobre assombrações, o tour de terror e o tour macabro, eu acho, das pessoas macabras, que fala sobre as assombrações de Edimburgo, os fantasmas famosos. Tem alguns fantasmas que são estranhamente bastante famosos aqui. Tem alguns casos super curiosos sobre os primeiros serial killers registrados na história, que foram enforcados aqui. Você também tem o tour literário, que vai te levar para alguns pubs onde escritores famosos sentavam e escreviam os livros, e escritores, alguns escritores famosos antigamente sentavam e escreviam, e até os escritores de hoje em dia, alguns escritores famosos que moram aqui em Edimburgo, sentam em algum pub para escrever. Você começa visitando o Museu dos Escritores, e você tem esse trajeto pelos pubs que ficaram conhecidos por estar presente nessa cena literária. Bom, Pub Crawl é um dos meus favoritos. Ele consiste literalmente em, como o nome diz, em se arrastar de um pub para o outro. Você vai visitar uma sequência de pubs que tem algum tema, às vezes não tem nenhum tema. Tem várias opções aqui em Edimburgo diferentes. Geralmente você paga uma taxa para fazer parte do tour, mas pagando essa taxa você tem direito a alguns shots ou bebidas mais baratas em pubs, então você acaba recuperando esse dinheiro, ou esse dinheiro acaba voltando para você em bebida, que é genial. Um dos últimos que vale a pena citar agora é o Potter Trail, que é um tour mostrando as partes da cidade que fazem parte da mitologia do Harry Potter. Ou lugares que inspiraram o livro, que inspiraram a J.K. Rowling, como o cemitério onde ela pegou alguns dos nomes, o colégio que tem a vista para o castelo, que inspirou Hogwarts. Então, alguns lugares que inspiraram histórias que existem dentro do Harry Potter, ou que inspiraram a J.K. Rowling, ou lugares onde ela sentava para escrever. É um tour interessante, é um tour gratuito, e se você estiver visitando, vale a pena fazer esse tour. Eu vou filmar todos esses lugares e vou mostrar aqui no canal eventualmente, beleza? Por último no Drops, eu vou dar algumas dicas. Uma das coisas que eu comprei há pouco tempo e que eu achei fantástico. Eu comprei essa Pokébola. Ele vai ser um power bank, um carregador de celular, uma bateria extra para celular. Ele tem 4 cargas pro meu iPhone, o que é genial. E não é só isso. Ele é lindo, é uma Pokébola perfeita. Pra ser sincero, ele não é muito funcional como um powerbank. Ele é bem grande pra eu carregar por aí, ele não cabe direito na mochila. Mas eu não me arrependo nem um pouco, eu deixo ele em cima da mesa de trabalho e eventualmente carrego meu celular quando eu preciso. Eu vou deixar o link da Amazon, que foi onde eu comprei ele, se alguém quiser dar uma olhada. Mas show de bola! Segunda diquinha do dia, esse livro que eu tô lendo, ele chama A Ciência Arruinando Tudo Desde 1543. O livro é uma sequência de quadrinhos inspirados em ciência ou em piadas científicas. O livro é isso, ele é basicamente uma sequência de tiras e quadrinhos com tema científico, com umas piadas... principalmente ironizando como a ciência destruiu aquelas crenças e como mudou o mundo que a gente conhecia até então. É um livrinho divertido, as piadas são muito inteligentes, são geniais, além de... As piadas são engraçadas, inteligentes, geniais, eu achei um livro super divertido.
E é uma sátira bem legal sobre as pessoas que resistem à mudança, ou que resistem à ciência. Enfim, eu vou deixar o link também aqui embaixo. Bom, e por último, um disco que eu tenho ouvido essa semana bastante é o Not Too Late, da Norah Jones. Bom, eu adoro Norah Jones. Esse disco específico, eu fiquei muito contente por ter comprado em vinil. Além da... A música é muito boa, o encarte é muito legal. Então fica a minha dica de música também. Acho que é o que tem pra hoje, eu já falei bastante. Se vocês tiverem qualquer pergunta, é só deixar no comentário. Se vocês tiverem alguma sugestão, ou se vocês quiserem que eu fale sobre alguma coisa específica aqui da cidade, da Escócia, Twitter e no Facebook também. Já tem a página do Broccoli no Facebook também. Semana que vem eu vou estar aqui de novo. Vale a pena voltar, conferir, se inscrever no canal também. E acho que é isso, galera. Falou!